dia! Hein, galerinha? Eu não acredito que você ainda não é inscrito do canal Rambo Clips, então se inscreve aí! E aí, galerinha, eu sou o Sam, vocês me conhecem, e hoje eu vou fazer um react aqui no canal Rambo Clips. Espero que vocês gostem. E parece, galera, que a Gabi, ela parece a Kelly. É o mesmo jeito, ela gosta de matar amigos. Quero conhecer essa Gabi também, parece que ela é genocida também, galera. Tem mais conversa, vamos pro react. Yakura. Fé com fé, menosada, Matozinho tá um. É nóis. Se a Gabi acha alguma coisa, eu discordo. Se a Gabi fala alguma coisa, eu sou surdo. Faz o favor de morrer, mano, eu imploro. Geral sabe que você não pertence a esse mundo. Nossa, meu, essa menina parece demais com a Kelly. Se a Gabi tem haters, estou entre eles. Se a Gabi tem um hater, sou o inimigo. Se a Gabi não tem haters, eu não existo. Se a Gabi acha alguma coisa, eu discordo. Se a Gabi fala alguma coisa, eu sou surdo. Faz o favor de morrer, mano, eu imploro. Geral sabe que cê não pertence a esse mundo. Se a Gabi tem mil haters, eu sou um deles. Se a Gabi tem 100 haters, estou entre eles. Se a Gabi tem um hater, sou o inimigo. Meu, ficou muito legal haters, essa parte do hater. Eu também sou um hater da Gabi. Quando você ataca, você fica felizinha. Essa atacada, cena lembrou eu e a Kelly. Olha aí, meu, como essa menina é parecida demais. Gabi, entra no meu jogo que você vai perder todos os seus love lá. Aí, na moral, matar a nossa viciada em batata foi muita vacilação. Mas eu não tô aqui pra falar mal dela sozinho, não. Fala tu, Matoso. Sasha, você devia ter tirado naquela hora. Se arrependimento matasse, ele se chamaria Gabi. Palco, mas que pena. Olha quem se apaixonou por uma mina que é tão chata que parece o Baco. Só repete a mesma coisa. Parece o Baco, essa foi boa. Essa é linda, essa é linda. Falco é melhor que você. Se tu não curtir batata, não vá perder cabeça. Que o prato da noite é Gabi a milanesa. Se não curtir batata, não vá perder cabeça. Que o prato da noite é Gabi a milanesa. Ah, essa Gabi, ela que matou a menina da batata. Agora entendi, galera. Se a Gabi acha alguma coisa, eu discordo. Se a Gabi fala alguma coisa, eu sou surdo. Faz o favor de morrer, mano, eu imploro. Geral sabe que cê não pertence a esse mundo. Se a Gabi tem mil haters, eu sou um deles. Se a Gabi tem 100 haters, estou entre eles. Se a Gabi tem um hater, sou o inimigo. Se a Gabi não tem haters, eu não existo. Ah, galera, acabou. Não esquece de deixar o like aí no canal do Rambo Clips e se inscrever no canal. Valeu, até o próximo react.